O Vale do Caí é o maior produtor de bergamota do estado. As variedades Caí e Montenegrina são as mais tradicionais. Em Pareci Novo, a variedade que leva o nome da cidade está ganhando espaço e conquistando os produtores. Nós fomos até o município conhecer a produção de citros e a agroindústria de um casal que deixou a vida na cidade para viver no campo. Há 26 anos, William e Maria Helena trocaram a vida na cidade para viver no campo. Nós viemos morar aqui em Pareci Novo em 1993, né? há 26 anos atrás. No início, quando a gente comprou a propriedade, ela estava abandonada. Então, nós, o nosso primeiro trabalho foi reconstruir a casa, reformar para poder vir morar, né? Então, já haviam pomares instalados. Mesmo com o abandono, as árvores produziam. Então, nós, na verdade, nós demos continuidade a esse trabalho. Né? A gente também reformou o pomar, plantou árvores novas e vem tocando né? a questão da nossa agricultura desde dessa época, né? sempre com a produção orgânica. Né? E foi no Vale do Caí, na região maior produtora de bergamota do Rio Grande do Sul, que escolheram um lugar para chamar de casa. Com 5.700 habitantes, Pareci Novo é o um município que dá nome a uma variedade de bergamota. É a bergamota Pareci. A gente sabe que ela foi batizada aqui no município, por isso, né, Pareci. Uma curiosidade, então, aqui é como Pareci Novo está entre Caí, São Sebastião do Caí e Montenegro e Pareci Novo está no meio. A fruta também, ela vem a Caí, a bergamota Caí, depois a Pareci, depois a montenegrina. Então é uma coincidência interessante também, né? Com um ciclo mais curto em relação a outras variedades, o mês de julho é o único mês de colheita da bergamota Pareci. Mas o diferencial é que ela produz cerca de 20% a mais de suco. É, a bergamota aparecida para nós é importante porque hoje a gente tem bastante caí, tem bastante montenegrina. Então aos poucos a gente está equilibrando isso, né? Até para manter a oferta de, de frutas nas feiras e na, e na fábrica e também porque a ela produz mais suco. Ela é uma fruta que chega a dar, já teve anos que deu até quase 30% a mais de suco comparado com a caí, por exemplo. São as três bergamotas principais produzidas aqui no Vale do Caí. Em relação à forma delas, a gente pode diferenciar a bergamota Caí, ela é mais achatada, a bergamota Parisii é um meio-termo da Caí e da Montenegrina, que tem uma característica de ser mais arredondada e ter esse biquinho que caracteriza a fruta. Diversificar as variedades é uma forma de prolongar a colheita. Começando pela Caí, colhida nos meses de abril, maio e junho. Em seguida vem a Pareci, no mês de julho, e depois a Montenegrina, colhida a partir de agosto vai lá por outubro, novembro, mais antigamente o pessoal em dezembro, mas é muito dependente da condição de clima. Então anos quentes tende a encurtar o ciclo, anos mais de clima mais ameno, o ciclo tende a estender, mas é mais ou menos isso. Começa com a cair, depois aparece e a montenegrina. A gente está falando um pouco isso porque é muito comum a gente ver nos mercados lá em março o pessoal já abriu vendendo bergamota montenegrina porque todo mundo gosta dela pelo sabor. Mas é, em março só vai ter cair. Então um pouco nesse sentido de a gente esclarecer. É o mesmo grupo, são as tangerinas fora do estado e para a gente são as bergamotas. Mas embora seja do mesmo grupo são denominações diferentes também em função da época e normalmente os citricultores vão ter duas ou três variedades, porque a gente quer um período maior de colheita. E o que é que vocês produzem hoje? Hoje nós temos em torno de 12 tipos de cítrus, entre laranjas, tangerinas e limões, procurando abranger o maior período do ano possível. Então a gente consegue ter frutas cítricas desde o mês de abril até dezembro. Bergamota, então começa com a bergamota cair ali em maio, metade de maio, e vai depois vem aparecer e vai a negrinha até meados de novembro. Em uma área de 10 hectares, eles produzem 70 toneladas de bergamota ao ano, incluindo as três variedades. Parte da produção serve de matéria-prima para a agroindústria familiar, onde produzem sucos, geleias, molhos e biomassa de banana verde. Os produtos são comercializados na maioria das feiras orgânicas de Porto Alegre. A mudança da cidade para o campo foi a realização de um sonho antigo. Nós dois é, temos origens na agricultura também, então uma parte rural da família, tanto da minha parte como da, da, da minha família como da Maria Helena a gente tem a, uma parte rural e uma parte urbana. Meu pai era bancário, minha mãe era filha de agricultores. O pai da Maria Helena era policial militar e a mãe dela era filha de agricultores. Então a gente sempre teve esse convívio com as duas situações, né, urbana e rural quando nós viemos nós a gente queria comprar um lugar para ter um sítio não pensamos inicialmente em mudar totalmente a vida mas assim que nós viemos compramos e viemos para cá a vontade de ficar foi grande né então em 93 a gente trabalhava no polo petroquímico aqui em Triunfo só que nós morávamos em Porto Alegre então naquela coisa de viajar todos os dias do Porto Alegre ao polo duas horas para ir duas horas para voltar Tava bastante desgastante já para nós. Então a Mariana já tinha 10 anos de polo e eu tinha 6. E a gente viu que estava na hora de dar uma mudança, fazer uma mudança de vida, né? E vir trabalhar na agricultura, que era um sonho antigo que nós tínhamos também, né? Ah, para nós mudou muito, porque nós saímos de uma vida onde na cidade é tudo mais. Uh, tumultuado, estressante, né? E vem para cá, onde nós moramos 700 metros da estrada, onde a gente dorme bem, onde acorda com os passarinhos, onde vai tomar um chimarrão na rua e só ouve os bichinhos cantando, né? E para as nossas filhas também, a gente queria muito isso, poder criar os filhos num ambiente bem saudável, assim. Para nós a vida mudou totalmente, mas é uma vida onde a nossa qualidade de vida melhorou muito. Não voltaria para a cidade agora? De jeito nenhum. Não tem como. Esse é um caminho sem volta, né? No próximo bloco, a Maria Helena, produtora de citros que nós vimos na reportagem, vai nos ensinar a fazer uma receita à base de bergamota. Fácil, rápida e com poucos ingredientes: sem glúten, sem lactose e sem fermento. Não perca!